Olá pessoal, tudo bem? Você é aquela pessoa que costuma beber após uma partida de futebol com os amigos, para comemorar alguma coisa, ou após mais um dia de trabalho? Esse hábito até pode parecer inofensivo, mas ele não é. Você sabe o que acontece no nosso corpo quando a gente ingere álcool? Nesse vídeo você vai conhecer os principais efeitos nocivos dessa substância. Então fica comigo até o final do vídeo. Então, roda a vinheta! Olá, amigos do coração, tudo bem? Eu sou o Dr. Roberto Iano, cardiologista, especialista em marcapasso. Bom, não é segredo para ninguém que o consumo excessivo de álcool ele faz mal para o nosso corpo, né? Não só para o nosso corpo, para a nossa saúde mental também. E pode até afetar a forma como a gente se relaciona ali com outras pessoas. Mais de 2 bilhões de pessoas no mundo ingerem bebida alcoólica. E seu consumo inadequado é um importante problema de saúde pública. Segundo a OMS, Organização Mundial da Saúde, cerca de 4% de todas as mortes estão relacionadas ao álcool. Isso causa, né, altos custos médicos, psicológicos, profissionais e para a família toda. Para começar, você precisa saber que o álcool é uma substância tóxica que agride o sistema nervoso central, principalmente se ele for consumido em quantidades maiores. Ele prejudica o sono, humor, capacidade motora, sensação de energia, e isso é só o começo. Deve estar pensando, mas doutor, eu não posso beber nem uma cervejinha e uma taça de vinho, eu posso beber? Já há diversos estudos que revelam que certos tipos de vinho até podem trazer algum benefício, mas isso vale só para alguns casos, né? E quando bebidos ali sempre em moderação. O que a gente sabe de fato hoje é que não tem uma fórmula mágica para se indicar qual é a quantidade segura, né, realmente segura para o organismo, já que fatores como idade, peso, quantidade de gordura corporal e o metabolismo, ele influencia na ação no álcool, e isso é de organismo para organismo. Por mais que não exista um padrão absolutamente seguro, a OMS recomenda que, né, os homens e as mulheres não passem de 2 doses e tem beber ali no máximo 2 vezes por semana. Mas o que é mais saudável? É claro, né? Não beber. No final das contas, é isso. Antes da gente entender como o álcool invade o nosso corpo e como ele afeta a nossa saúde, eu quero que você se inscreva no canal. Não esquece aí de ativar o sininho para receber todas as notificações. Assim você não perde nenhum vídeo novo. E também não esquece de dar o joinha, pessoal. Dá o like. Dá o like, amigo do coração. É muito importante para a gente saber se você realmente está gostando, né, do nosso conteúdo. Bom, vamos partir agora do começo. Logo que ingerimos a caipirinha, o vinho, a cerveja, então o álcool vai para o estômago e ele é rapidamente absorvido e distribuído pela nossa corrente sanguínea e chega em todos os tecidos do nosso corpo até o cérebro. Os órgãos-chave do nosso corpo, como coração, cérebro, rins, que são altamente vascularizados, né? Por isso que a concentração de álcool, né, nesses órgãos, ele vai ser maior e eles vão sofrer danos ainda maiores consequências. O tempo de absorção vai depender de vários fatores. Se você comeu, se está bebendo rápido, se está bebendo devagar, se seu corpo está hidratado ou não, assim como as consequências do dia seguinte, também vão depender desses fatores. A gente sabe que as mulheres, elas são mais sensíveis ao efeito do álcool, porque fisiologicamente ela tem mais gordura no organismo. E essa gordura, ela lentifica o processo de excreção do álcool, fazendo com que ela fique aí mais tempo na corrente sanguínea e os órgãos fiquem mais tempos expostos ali ao efeito do álcool. O fígado exerce então um papel fundamental no metabolismo desse álcool. Ele que transforma o álcool dentro do nosso organismo, o que significa que ele processa essa substância tóxica e transforma em outra, né, que não é nociva para o nosso organismo. Então é claro, se ele for sobrecarregado, ele vai sofrer danos e vai dar sinal que ele está sendo prejudicado. Agora olha aí, 12 a 24 horas após você ter ingerido ali várias doses, você vai acordar com o quê? Com dor de cabeça,
tontura, sede, náusea, famosa ressaca, né, pessoal? Vamos entender então o que o consumo constante de álcool pode causar. A curto prazo, ingerir bebida alcoólica pode causar alterações no humor, irritabilidade, impaciência, ansiedade, sonolência, prejudicar na prática de exercício físico e prejudicar em muita qualidade de sono. Já a longo prazo, o álcool prejudica todos os órgãos, então pode causar gastrite, hepatite alcoólica, pancreatite, cirrose, envelhecimento precoce, derrame cerebral e até câncer, né? Câncer principalmente de mama, boca, estômago, fígado e intestino. Além disso, o álcool produz efeitos indesejados no sono e na sua vitalidade. Embora o álcool te ajude a adormecer, ele vai piorar a tua qualidade de sono. Ele impede que você descanse. O metabolismo do álcool vai atrapalhar a produção do hormônio que é a melatonina, impedindo que o ciclo do nosso sono seja completo, prejudicando as funções do sono. Além de desregular os ciclos naturais, ele também aumenta os roncos e aumenta também a insônia. Dessa maneira, o nosso corpo não consegue recuperar as energias durante a noite e ainda gasta mais tempo, mais energia para metabolizar o álcool. E por isso que o nosso nível de energia ele vai sendo afetado quando a gente bebe. Outra consequência é proporcionar ganho de peso. Então, quando a gente está bebendo, com os amigos no bar ou durante aquele churrasquinho de domingo, a gente tem o hábito de ingerir, né, bebida alcoólica com alimentos calóricos para acompanhar, com fritura, aperitivo, pães, só coisa calórica. Então a nossa contagem de caloria no churrasquinho ele vai lá para cima e a gente acaba ganhando peso. Além, é claro, do álcool ser muito calórico e inflamatório, facilitando o acúmulo de gordura ali na região abdominal. Para você ter uma ideia, um copo de chope de 300 ml tem aproximadamente 130 calorias. Agora imagina a caipirinha. A caipirinha tem mais ou menos 370 calorias, pessoal. Olha aí tanto de caloria. Agora um recado para quem pratica exercício físico. Além de atrapalhar a sua qualidade de sono e proporcionar ganho de peso, o álcool também prejudica o teu rendimento no futebol, na musculação. Se é aquela pessoa que segue uma dieta durante a semana toda, pratica exercício físico, mas não está tendo ali o resultado que gostaria, analisa aí, no final de semana você costuma beber bastante, então esse problema ele pode estar relacionado ao álcool. O álcool reduz a capacidade do seu músculo de se recuperar após o exercício. Ele vai te prejudicar nas taxas de síntese de glicogênio muscular. E ele também, é claro, desidrata o teu corpo, interferindo na síntese proteica, na produção de hormônios e na produção de vitaminas. Tudo isso faz com que os processos que estão envolvidos no emagrecimento e no crescimento muscular elas sejam prejudicados. Então o consumo do álcool e a prática de exercício definitivamente não combinam. Mas e aí, amigo do coração? Você está gostando do vídeo? Não esquece, pessoal, compartilha com seus amigos, seja no grupo de WhatsApp, Telegram, Facebook, tá? Como eu digo sempre, dica boa é dica compartilhada. E como eu digo sempre, vamos salvar o mundo. Agora, vamos falar melhor sobre o que pode acontecer com o teu corpo, né, a longo prazo se o álcool for consumido em excesso. Número 1, ela pode prejudicar então o seu fígado. Como já se sabe, o fígado é um dos órgãos mais afetados pelo excesso de álcool no organismo. Então ela altera a produção de enzimas importantes, mudando o ritmo do metabolismo do álcool que é consumido. Beber demais sobrecarrega o fígado, as vias metabólicas, hepáticas, elas são todas alteradas, favorecendo no final o acúmulo de gordura e levando a uma doença chamada esteatose hepática. Para quem não viu, vou deixar um vídeo aqui falando sobre esteatose hepática que eu fiz antes. Isso ocasiona uma inflamação crônica e lesões no órgão. A longo prazo, pode ocorrer prejuízo na função, pode evoluir para uma hepatite alcoólica, causar cirrose e causar até câncer. 2. Prejudica o coração. O álcool chega no coração através da corrente sanguínea, faz liberar mais adrenalina, isso acelera a tua atividade, aumenta a frequência dos batimentos cardíacos. Então, entre os possíveis danos que isso pode trazer ao sistema cardiovascular, está o desencadeamento de uma doença, de uma arritmia que é potencialmente grave, que é a fibrilação atrial.
Fibrilação atrial é um tipo de arritmia que altera o batimento do teu coração, faz com que ele bata de forma irregular e descompassada, e em decorrência dessa fibrilação, pode surgir coágulos dentro do coração, principalmente no lado esquerdo. O trombo pode se soltar e ir para a cabeça dando um AVC. Depois eu vou falar mais de fibrilação atrial nesse vídeo que eu vou deixar aqui no card. Então, consumo descontrolado do álcool também eleva a chance para evoluir para insuficiência cardíaca, que é o coração fraco, porque influencia diretamente na estrutura e no funcionamento do órgão. Justamente porque o álcool ele é tóxico, né? Ele é tóxico ali para a musculatura do coração. E não para por aí. Além de favorecer o acúmulo de gordura na região abdominal, ele também estimula depósito de gordura na parede das artérias e pode levar até o aumento do risco de ter um infarto agudo do miocárdio, tá? Mas vamos lá? Número 3, alterações aí nos rins e no estômago. O álcool, ele age sobre um hormônio chamado ADH, que aumenta o efeito diurético do álcool e acaba sobrecarregando os rins, né? Comprometendo aí o processo de filtragem das substâncias que ocorrem nessa região. No estômago e esôfago, ela acaba irritando as mucosas. Então pode dar esofagite, gastrite, às vezes até diarreia. Além disso tudo, o álcool desfavorece todo o sistema de defesa, nosso sistema imune, diminuindo então a nossa capacidade de combater as infecções. Então você começa a ficar doente mais facilmente. Além disso, há fortes indícios que a bebida aumenta o risco de câncer de boca, esôfago, intestino grosso e reto. Nossa, quanto problema, né, pessoal? Pessoal, acho que isso não é segredo para ninguém, mas a gente tem que lembrar também que jovens e gestantes, então, nem se fala, né? Mas estão entre aquelas pessoas que, em hipótese nenhuma, podem ingerir bebida alcoólica. Então, o cérebro de um adolescente, ele pode sofrer danos irreversíveis, né? E na gestação, o álcool, ele ultrapassa facilmente ali a placenta e atinge o bebê ali, que ainda está em desenvolvimento, afeta o sistema nervoso dele. Então, podendo até causar algum retardo aí no desenvolvimento. Bebida e direção, então, também é coisa que não combina, né, pessoal? Preciso nem falar disso aqui, pois tem até um vídeo que eu fiz sobre cinto de segurança que pode estar relacionado aí ao álcool também. Para encerrar, quanto maior o consumo de álcool, maior será a chance de desenvolver algum problema aí no seu organismo. Talvez hoje você não sinta nada, que você é novo, né? Mas a ingestão por um período prolongado, ele pode vir à tona com o passar dos anos. Então tá fisicamente ativo, manter uma alimentação adequada, dormir bem são bons caminhos para combater ali os nossos desafios do dia a dia. Também é importante, né, sempre estar indo ao médico ou algum outro profissional da saúde, né, principalmente se você acha que está consumindo álcool em excesso. E discutir o caso com ele, tá? É, ver se você dá uma diminuída ou até para de beber. Em dúvida, procure sempre ajuda médica, ok? Tá bom, pessoal? Então o recado de hoje é esse. Um grande abraço e até a próxima.